Eu estava há pouco falando com alguém que é um tipo de especialista sobre a internet, etc. Eu disse: O que está acontecendo? Porque eu não consigo ver nada além de um pouco de notícias e o nosso próprio trabalho o tempo todo. Eu nunca consigo navegar ou ver nada. Então eu perguntei: O que as pessoas estão procurando? O que é? E ele disse, como se fosse um fato: Ele disse que 70% é somente pornografia. 70% do tráfego da internet é pornografia. Eu não sei se essa porcentagem está correta, mas se for qualquer coisa próxima disso, quero dizer, o que está acontecendo com a gente? Quando um meio tão poderoso, com o qual nós podemos nos comunicar com o mundo inteiro, não temos nada melhor para falar. Eu não estou tentando ser moralista e dizer que isso é errado, aquilo é errado, mas eu estou falando que pela primeira vez na história da humanidade nós temos essa capacidade de podermos falar algo para o mundo inteiro de uma vez só. Nunca antes isso foi sequer imaginável, não é? Eu quero que você entenda: você está achando tudo isso óbvio? Instagrams, Instagrams e, WhatsApps e WhatsApps e Twitters e e-mails, não ache tudo isso óbvio. Essa é a primeira vez que nós podemos nos comunicar com todos os seres humanos no planeta. Não é importante que as maiores possibilidades cheguem a eles? Hoje, as três maiores indústrias no planeta são a primeira, a indústria número um, é armas e armamentos. Número dois, é álcool e tabaco, juntos. Número três, é farmacêuticos. Isso diz tudo sobre nós. Que tipos de pessoas nós somos, não é? E na internet é pornografia. Nós, como uma geração, não devemos deixar essa oportunidade passar. Nós não devemos deixar esses maníacos sexuais, vendedores de crianças, dominarem esse mundo. Como podemos deixar pessoas que vendem crianças para fazer coisas sujas com elas dominarem esse planeta? Me diga, nós estamos deixando que eles façam isso? Nós não temos que lutar com eles. Todo mundo pensa que temos que lutar. Não, nós temos que inundar eles com coisas positivas.